Outra vez a tentativa de passe mais atrás, deu certo pro Marlon. A batida pro gol do Jansen, pra fora! A primeira trave, ela vai passando por todo mundo com perigo. Chega aqui do outro lado com o Jansen, tirou da marcação, mais um cruzamento, depois a segunda trave, tentativa, a briga pelo meio, vai tentar o gol. Cruzamento, segunda trave, desvio do Jansen, incrível! Vem bola no segundo pau, bola aberta, Jansen! Buscando o Vinícius Leite. Vinícius faz o cruzamento lá dentro. Mais uma bola afastada pelo Rafael Jansen. Júlio César. Na passagem para o Bidu. Chegou bem para fazer o corte outra vez. Rafael Jansen. Com 10 gols. O atacante Ciel. Bola para ele. Subiu ali de cabeça o Rafael Jansen. Da finalização, chegou rachando, né, o Vinícius, não deixou a bola quicando, olha ali do outro lado, o outro camisa 4, o Rafael Jansen. E olha o Botafogo, Oyama, inverte o lado, Daniel Borges, cruzamento, a tentativa de cabeça, afasta o perigo, o Rafael Jansen. Bruno se atrapalhou um pouquinho no domínio, ele contra Rafael Jansen, pedalou bem demais Rafael Jansen, por baixo, faz o corte e sai jogando pro Remo. Vai apertar ali o G2. 3 minutos é o início do segundo tempo. Jansen. Personalidade, dá uma clareada na jogada. Jogando agora Júlio César. Estica essa bola para o Regis. Faz o corte tranquilo lá atrás, Rafael Jansen. Arthur não consegue dominar. Afasta o Bruno Silva. Cabeçada do Jansen. Bruno Silva é quem tem a bola, joga aqui para Júlio César, Regis e Renanzinho se mandam, também o Rodrigo Andrade, o Júlio esticou demais e o Jansen fez o corte. Emerson fez o passe, Reginaldo levantou, era no Bressan, testado ali do Jansen. Aí abertura com Pimentinha, olha o Pimentinha, tenta colocar na área, corte feito pelo Rafael Jansen. Roubou na bola Bruno Sávio. Faz o passe no meio para Júnior Todinho. Regis se manda também, Júlio César. O Todinho tentou jogar no Bruno Sávio. Tava bem demais no meio do caminho ali o Rafael Jansen. Finalização de chegar. Vou te pedir para complementar. Vamos só acompanhar essa descida. Já, já. Lançamento cortado pelo Jansen. Fala, Red. Seria mais... Tentou esticar essa bola para Renanzinho. Deu certo nas costas do Marlon. Renanzinho cruzou em cima do Jansen. Bem demais na antecipação, Rafael Jansen. Salvo... Vai para a bola Jean, Jean Carlos no levantamento. Chegou lá no meio ali o Rafael Jansen. Impedimento e a última temporada teve o título com interferência da arbitragem. Olha esticada para Renanzinho, fica com a bola Rafael Jansen. Levantamento, a bola bate na marcação do Giovani, sobra no Jean Carlos. Jean arruma, Rafael Jansen na marcação. E o lateral é para cobrança.